seguinte. Boa noite, família. Deixa eu explicar pra vocês. É jogo rápido. Vovô tá ali na sala. Primeiro ponto. Hoje vai ter a voz da véia. O que é que vai acontecer? Deixa eu ver se o vovô vem ali pra não me filmar aqui. Galera, eu não tô filmando terror à noite muito. Olha, peraí. Ele nem foi, ele mandou a véia aqui, ó. Aí o que é que vai acontecer? O vovô continua comendo chocolate. É isso aí. Claro, né? Tu viste que é a voz dele mesmo? Eu não me aguento não, família. Então é o seguinte, o vovô continua comendo. O vovô continua comendo chocolate escondido. Eu vi melado bigode. Pá. Galera, é o seguinte, velho. O que máximo que eu posso fazer com ele é medo. Ninguém pode botar uma faca no pescoço do velho e mandar ele parar e pá. Ah, mané, tu tá deixando brecha. Eu tô mostrando, galera. Ninguém da família tem controle sobre ele, não. Mas ele vai levar um medinho hoje. Vai ter, ó, o áudio, que eu vou botar aqui escondido. E a véia vai aparecer hoje. Isaliquinha tá aqui em casa escondida. A segunda parte aqui, a bruxa vai aparecer. Mas vamos lá. Se inscreve no canal, deixa teu like, deixa tua sugestão. O que eu tá melhor é o esporte que tá mais. E o pai, que eu falei, também tá um timbom da porra. Vovô! Tem quem? É, mano, tem umas tiras aqui, o jogo, o negócio aqui de jogo aqui. Vovô! Eu tô assistindo aqui os meus negócios aqui, do meu jogo aqui. O senhor pode vir aqui rapidinho, pô? É jogo rápido, não vai, vai acabar... Não pode vir aqui, não. Não pode vir aqui, não. Vem cá, papai, por favor, é rápido. É um bicho, o que é essa coisa que é aí? Oxi, quem vai lá com você? Você vai lá falar com ele, olha. Oxi. Vitor. Já tá dentro, já. O que é que tu quer, mané? Vovô, deixa eu perguntar um negócio ao senhor. Esse cheirinho de sopa, a véia já fez a sopa ou foi o caldinho? Não, a véia tá fazendo sopa não, a véia vai. Vem cá, peraí. Eu acho que eu não escrevi direito o nome aqui, Oté. Tem um nome aí, Oté, na frente, é? Sim, não é isso não, meu sogro. É porque antes, eu só ia perguntar. Deixa eu ver, meu sogro, não, porque não escreveram ainda o nome de Oté. Não, rapaz, veja só. Oté do bigode. Se não fez a sopa, era bom. Deixa eu me levantar aqui, porque depois o senhor fica pensando que eu tô muito na manha. Tá não, é? E não tá não, é? Eu vou conversar com o senhor aqui, peraí. Aí tá aí. Ai, quase caiu meu celular aqui. Caiu, esse é... É o velho. Olha, deixa eu dizer um negócio ao senhor. Vou conversar com o senhor aqui, porque se eu ficar deitado na rede, é a pior coisa do mundo, o cara deitado na rede, conversando com o outro. Tá parecendo não, que... Eu tô assistindo meu programa da televisão, do jogo, e deixei pra atender a você. Não, deixa eu lhe explicar. Acho que é uma coisa muito importante. Deixa que eu lhe explicar, deixa eu lhe explicar um negócio aqui. Jogo rápido. Não vai interferir nada, não. Custa nada o senhor chegar pra mim e dizer assim, mané, a gente vai jantar uma sopa hoje, mané tem torrada, porque eu vou ficar me humilhando pra tu, eu vou ficar nessa humilhação. Você pode se lascar, que eu não sou empregadão. Vovô. E aqui não é hotel, não. Como você é a história, rapaz? Não é hotel, não. Como é a história? Aqui não é hotel. Vovô, e os 100 conto que o senhor ficou meu de zaliquinha? Cadê aquele dinheirinho? Sim, faz 8 dias que você tá hospedado aqui na minha casa. Você come de manhã, você come de noite, você come meio-dia, é lanche, 100 conto que eu fiquei teu, tu acha que... Uma diária tua por 200 conto ainda é barato, mano. Vovô, tu tá anotando o que eu tô consumindo 200, aqui? Não, mas eu vou anotar. Eu não tô não, mas vou anotar. Pegar, me presta aí um caderno aí e... Papai, minha sogra, vem cá, minha sogra. Vou anotar tudinho, porque sem conto desse coisa, essa que foi 100 milhão, 100 reais. Vovô, eu tô numa situação, meu sogro, que minha mulher me deixou... Roubaram meu carro. Eu tô pedindo ao senhor uma noite de sopa, porra! Você vai se lascar! Aqui não tem sopa pra você, tá não. Tá vendo, minha sogra? Tem sopa pra você, não. A senhora não falou pra mim mais cedo que tinha comprado os ossos pra fazer uma sopinha? Eu só tô perguntando, rapaz.
Não vai fazer sopa de porra nenhuma. Faz nada pra ele. Faz nada pra ele, que ninguém é empregado desse porra. Mas, rapaz... Porque tá falando merda aí. Oxe. Ele vai sim, acabou. Isso. Qual o problema? Não vai fazer nada. E a parte do mocotó é minha. O mocotó é meu. Mocotó é uma porra. Mocotó é um cacete. O mocotó é um cacete, seu porra. Vai se lascar. O osso é meu. O osso é uma porra. Deixa ele vir. Oxe. Esse que tá fazendo a sopa, que tá não fazendo. Não vai fazer porra nenhuma pra ele. Tá feio. Manda eles pra se lascar. Vai tomar sim. Marido meu. Eu estava morrendo de saudade. Não, eu não vou. Ei, essa sopa, ei. Que a senhora fez. Eu não faço questão de dividir o rosto com ele, não. Ei, Mané. Oxi. Mané. Eu não vou Mané, fazer questão, Mané, não. Para aí de conversar merda, viu? Se quiser fazer uma salsichinha, eu quero, minha senhora. Oxi. Não. Oi, velho. Oi, Daíl. Vem cá. Oxi. Vem cá. Olha. Olha o quê? Tá escutando? O quê? Seus gritos, sua ignorância. Tu tá escutando, Mané? O quê, meu sogro? De quê? Tá falando de quê, meu sogro? O que foi? É o quê? Tu tá ouvindo não, Mané? Não, escutei a música aqui. A igreja começou não, a igreja não? Tu não escutasse não? Pitoco entrou, minha sogra? Tu não escutasse a véia falando não, Mané? Hã? Tu não escutasse a véia falando não? Não, minha sogra disse que ia fazer um cachorro quente, um negócio. Não foi, minha sogra? Claro, vou fazer um cachorro quente mesmo, pai. Oxe, tá bom. Se fosse Mané. Pra demorar muito a sopa, minha sogra, não se aperte, não. Mané? Oxe, é porque... Olha! Hã? Zaylde, vem cá, Zaylde. Que bicho chato. Tu tá escutando não? Eu não tô escutando nada, eu só enchendo meu saco. Você está comendo chocolate? Ó, ei, dizendo que eu tô comendo chocolate, eu não como chocolate. Ei, minha sogra, então se for demorar muito, eu posso ir na padaria. Eita, tá fechada essa hora. Tá fechada. Oh, peraí, rapaz, deixa de você ter um vinho, não. No ponto VIP? Em frente. Tem ela, já deve ser nascida ali. É, porque, pô, esperar a sopa sair vai demorar que só, minha sogra. É mais rápido, viu? Às vezes até tem. Quem é que tá falando aí? Quem é que tá falando? O que ele tem, minha senhora? Começou de novo e foi... Oi? Esse troço tu ficou lá, onde ele queria... Olha. O que é que ele tem? O que foi? Você tá me ouvindo, não? O que foi? O que é que aconteceu? Meu sogro, o que foi? Dizendo que eu sou um marido mau. Quem tá falando isso? Pirou de vez de novo. Quem tá falando isso? Tá ouvindo não, Mané? Não, porra. Quem tá falando? Fala, porra. Quem é isso? É a véia, cacete! A véia! É aquela véia benedita! Começou de novo, Mané, essa loucura. De novo, né? Olha, tem que pegar essa minha cueca vovô, que tá ali em cima. Calma, vovô. Pega respira. Aquela cueca minha que tá lá em cima. Ei, dormiu de tarde. Ele dormiu tarde, não foi, minha sogra? Por isso que ele fica assim, né? Dormiu quase nada. Aí acorda assim, feito doido. Meu Deus, velho. Meu Deus, que situação. Se eu escutasse não, Mané... Eu não tô escutando porra nenhuma, não. Tu tá doido, vovô? Para com isso, véi. Ele tá escutando dele, que é seguir ignorância. Quer vir me bater, quer vir me bater. Vocês calam a boca, vocês escutam. Porra, porra, eu que sou moco, tô ouvindo, vocês não estão ouvindo. Tá louco. Não é moco, não é louco. É o quê, vovô? Não é gato metendo, não. Se é os gatos metendo, é o quê que tu tá escutando? Tô escutando galinha. Continua cheirando chocolate. Hã? Você está comendo chocolate? Tô não, tô comendo chocolate não, tô comendo chocolate. Tô que eu tô tu tá comendo chocolate escondida? Não. O senhor tá falando aí o quê? Tô não. E por que tu tá falando isso? Vem, eu vou pegar o seu cunhão, vem. Oxe, tá doida? Tá se coçando? O que foi, vovô? Tá vendo a velha dizendo que... que tu tem, porra? Pelo amor de Deus. Não tá ouvindo nada não, Mané. Eu vou pegar o seu cunhão, marido. Poxa, tá doida? Vai pra lá. Ei, vovô, que é isso, pô? Tu tá me assustando, vovô. Não tô ouvindo nada não, Mané. Não, porra. Marido. Meu Deus do céu. Ô, minha sogra. Você está sujo. Você está perdendo. Você é um marido mau. O que foi, meu sogro? Tomar banho. O senhor tá escutando o quê? Vem cá, marido. Uma véia falando. O quê? Falando o quê? Uma vez, diz pra pegar meu cunhão, que vai pra que eu sou sujo. Meu Deus, minha sogra.
Ah, vai, Benedita. Ah, é. Mas o que é isso, esse ovo murcho? O que foi, meu sogro? Pelo amor de Deus, meu sogro. Tá ouvindo nada não, mané? Não, de quê, meu sogro? É porque tu fica falando, porra. Ela tá dizendo agora mesmo. Que é marido má, marido má. Não, isso aí é o seu... Isso não é a tua cabeça falando com o senhor, não. O senhor tá escutando voz, é? Mané, mané. Tira aquela minha cueca que tá lá em cima, mané. Tira aquela minha cueca. Isso não é a voz que fala dentro do teu ouvido, não. E tu tá pensando não, que ela tá mané, falando... Não, falando agora pro lado da cama, mamãe. É consciência doente, né, marido má, é? Tá escutando, né? Ela diz é como? Marido mau. É, o marido bom o senhor não é, né? Marido mau é porque alguma coisa acontece, né? Tu não escutaste nada, não, minha mãe. Conversando doideira. Minha sogra, para. Ei, sabe uma coisa? Vocês dois aí, para. Minha sogra, você precisa esquentar essa sopa, não, que vai demorar muito. Eu vou comprar umas tapioca aqui pra gente. Eu pago, eu tô com dinheiro aqui. Eu peguei um dinheiro aqui. Só gosta de tapioca de quê? Diga aí, o que é que o senhor gosta de tapioca? De quê? De queijo. Só queijo? Quer alguma de queijo do reino? Tem de queijo do reino. Tem, eu vou lá. A senhora quer de quê, minha sogra? Quer tapioca de quê? De calabresa. Tapioca de calabresa com queijo? É. Pronto. Pronto. Gosto de queijo não. Então faz um cafezinho aí, relaxa aí. Faz um cafezinho. Ei, pô, quer isso, vovô? Às vezes você é fome. Vai demorar. Às vezes você é fome. Tu não escutaste nada não, mané. Não, vovô, vou comprar tapioca aqui pra gente. Nada, não, mané. Não, deixa que eu compro, vá. Oxe, eu vou ficar quieto. Tu não escutou nada, não. Senta aí, eu vou trazer a tapioca. Ei, quer uma ou duas? A senhora quer uma ou duas?